Governança arquivística, contornos para a noção, não sei. A gestão de uma instituição ou serviço arquivístico no setor público ou privado vem se tornando cada vez mais complexas nas últimas décadas. Compreende um conjunto de aspectos diversos que vão além dos arquivos como seu objeto imediato de gerenciamento. Requer do arquivista uma profunda capacidade de identificar e atuar sobre as mudanças e organizações contemporâneas, seus impactos, vários procedimentos arquivísticos e nos seus entornos econômicos, culturais e político-social. Em especial, a partir dos anos 90, a arquivologia tem se renovado na disciplina científica em um ambiente histórico constante, em configurações marcadas presentes e crescentes das tecnologias, informações e comunicações nesse cenário. De modo de produção, acesso e conservação de documentos arquivísticos demandam inovações de pesquisa científica e nas práticas de gestão de serviços e instituições arquivísticas. A gestão arquivística refere-se, neste artigo, a um conjunto de elementos mobilizados para o gerenciamento de serviços de instituições arquivísticas, incluindo o ciclo de produção de guarda permanente, passando pela gestão de documentos e preservação e produção de mecanismos de recuperação e doação. A difusão do acesso e as demais operações que constituem a missão das instituições de serviços arquivísticos envolve também aspectos gerenciais relacionados às pessoas, infraestrutura física, legal, tecnológica e recursos de orçamentais, etc. Embora sejam territórios clássicos da atuação arquivística, eu vou desperdiçar a instituição arquivística. E serviços arquivísticos não são categorias evidentes na teoria e prática da área. E não apenas do Brasil, essa fragilidade teórica diluída na hipertrofia da dimensão da macroarquivística provavelmente se faz presente na formação do arquivista com as consequências em sua atuação de gestão arquivística. Pretende, nesse artigo, reconhecer alguns elementos fundamentais da gestão arquivística, de forma de traçar um esboço de uma categoria go de governança arquivística. O adensamento dessa noção preliminar poderá suscitar futuramente desenhos de modelos de governança aplicáveis às instituições e serviços arquivísticos. Para fornecer esse desenho inicial, serão abordados aspectos teóricos sobre a governança e o atual cenário arquivístico brasileiro, sobretudo no setor público. Ao final, a noção proposta é ilustrada com elementos que comporiam o cenário para uma governança arquivística de níveis nacional, estadual e municipal. Apesar da busca crescente por instrumentos e métodos que favorecem a gestão arquivística, esses parecem ainda insuficientes para atender às dinâmicas do panorama atual. Talvez os avanços microarquivísticos sejam mais evidentes do que macroarquivísticos na teoria e prática da área. A ideia da macroarquivologia e microarquivologia foi apresentada pela primeira vez nos anos 70 do José Manuel Matar Calisto, Calinon, sei lá. Então responsável pela subdireção geral dos arquivos do Ministério da Cultura da Espanha. Essas noções ganham contornos possíveis categorias teóricas a partir da reflexão do Conde Vilaverde. O grande desarrollo dos arquivistas desde a segunda metade do século XX se é centrado em determinados aspectos da gestão e controle, tanto físico como intelectual, dos fundos e dos arquivos. E decidi, tomando o término da economia, podíamos afirmar que se há desenrolado de forma espetacular sido macroarquivística. E por esse contrário, tudo que refere à macroarquivística, decidi a regulamentação, a coordenação, esses são esforços individuais. E, sobretudo, a presença ativa dos arquivos em um contexto de governo, da administração eletrônica e das políticas públicas de informação.
e não alcançando, todavia, a maior pelos países em níveis de educação. É o que está em espanhol. A macroarquivologia e a microarquivologia são categorias dicotômicas, nem tampouco subespecialidades da arquivologia. Ambas são dialéticas da interface, são esferas literalmente integradas. Reconhece as dinâmicas dessas multidimensionalidades e requisitos a questões de serviço físico. Além disso, propicia a construção de alternativas teóricas e práticas para a gestão dos arquivos em ambiente crescente complexo. Ei, José, é daquela que tu gosta, né? É, essa mesmo. Né, Rei do Ouro? Rei do Ouro, a pior Menino, marca. sumiu, não foi? A literatura da arquivologia, de tal forma geral, contempla tão pouco a... Aí tava barata. Porque se ela é tão essencial, talvez pelo fato dessa área, historicamente, deriva primordialmente a necessidade de responder às diversas indagações da macroarquivística, classificação, avaliação, arranjo, descrição, etc., o Estado moderno europeu. Quando Valverde, em 2006, página 124, reconhece o modelo da arquivologia e a transformação apenas de forma desmesurada, todavia acho que desenrolado suficientemente um processo de reflexão para dar necessidade de conhecer essa estrutura, essa configuração do Estado contemplando as mutações das organizações privadas, ampliando as demandas sociais ao longo dos séculos XX e XXI, provocando novos patamares da teoria e prática arquivística. Mesmo assim, as dimensões da macroarquivística parecem ainda insuficientes tanto na informação profissional quanto na produção do conhecimento. Essas duas categorias da construção são adotadas nessas reflexões preliminarmente caracterizadas a partir de um viés gerencial. Será? Arquivologia, Será? macroarquivologia, processo de organização e funcionamento de instituições de serviços arquivísticos, desenho e implementação de programas e projetos de redes e sistemas, definição de execução de avaliação e políticas arquivísticas, prospectivas arquivísticas, etc. Processos técnicos científicos inerentes ao desenvolvimento de funções arquivísticas, produção, avaliação, aquisição e conservação, classificação, descrição e difusão, envolvidas na gestão de documentos correntes, intermediários e administração de arquivos permanentes. Supõe-se que um arquivista atua na ênfase da esfera do micro, irá também mirar um ponto de vista teórico operacional de implicações das suas ações de dimensão macro e vice-versa. Mudanças e permanência do cenário do macroarquivístico brasileiro nos últimos anos, 40 anos, em paralelo às alterações do cenário político-social do país, da arqueologia, muitos arquivos públicos brasileiros passaram por profundas transformações na sua maioria da parte, porém, seguem ainda periféricos na estrutura do Estado, e uma pouca visibilidade social, fragilizados por sua autoridade legal, desenvoltura técnico-científica. Muitos avanços alcançados nessas instituições guardam relação direta com a redemocratização do país a partir de 1985, a crescente demanda social e a transparência do Estado pelo direito às informações, à memória, que estimula os arquivos públicos à busca de novas interfaces com a sociedade, com as administrações públicas, as quais se inserem. Essas postura implicam a revisão de vários parâmetros gerenciais e técnicos científicos que orientavam o seu funcionamento, a chamada modernização dos arquivos nacionais, sobretudo nos anos 80. Também repercutiu significativamente nesse percurso a chamada Lei dos Arquivos, de 8 de janeiro de 1991, que estabeleceu diretrizes jurídicas que visavam fortalecer a autoridade arquivística dos arquivos públicos, sua gestão de uso social, oferecendo-lhes o patamar da institucionalidade arquivística até então inexistente. Quase 30 anos depois, há indicadores da literatura que esses atributos previstos na Lei dos Arquivos não se plasmaram em termos gerais, em um efetivo deslocamento de instituições arquivísticas, locos periféricos,
que ocupam o Estado brasileiro, tal como obstáculos ao acesso a informações governamentais contidas nos arquivos públicos ainda são significativos no Brasil. A literatura é escassa a respeito ao aparente déficit da gestão de governança arquivística ao longo desse trajeto assimétrico e desigual, necessita das demais investigações. Desde 1978, a principal estratégia dos arquivos públicos brasileiros em termos de macroarquivístico tem sido a adoção do Plano Nacional, Estadual e Municipal de um moderno sistema de arquivo difundido pela Unesco e, a partir dos anos 70, sendo com base no conceito do NATAIS, National Information System, essa noção de resultado de uma conferência intergovernamental sobre o planejamento e a infraestrutura nacional de documentação de bibliotecas e arquivos realizados em 1974 na Unesco em Paris. Um modelo sistêmico proposto teve desdobramento como, por exemplo, o Sistema Nacional de Arquivos projetados em vários países latino-americanos. Evidentemente que as formas de desenho realizadas desses projetos não deram de maneira linear e simétrica. Além disso, mostram-se distintas em diversas realidades nacionais, em debates e em governos arquivísticos, apontam resultados variados para essa experiência e algumas supostamente positivas e outras nem tanto. É um tema cercado de retórica oficial e carece mais de investigação. A face do insucesso de várias dessas experiências da Unesco diminuiu a ênfase do desenho sistemático, imprimiu maior relevância dos modelos de políticas nacionais de informação e, a partir dos anos 80, ampliou-se a constatação de que os sistemas e redes de outras ações semelhantes ao campo da informação pretendem ser mais bem-sucedidas, inseridas nas políticas Dani, das que horas informações. é? E aí, dá nem para ver. Políticas e informações previamente estabelecidas. Essa perspectiva, porém, ainda é pouco evidente no cenário arquivístico brasileiro. No Brasil, a influência da perspectiva sistemática ganha o relevo do primeiro Sistema Nacional de Arquivos, instituído em 1978, assim como tal atua, criada pela Lei 8.159 de 1991. Esse modelo sistemático foi instituído, ainda que nem sempre implementado, não apenas no plano federal, mas também em diversos arquivos estaduais e municipais. 70% das unidades da federação contam com um sistema estadual de arquivo, conforme Jardim, 2012, além dos sistemas de arquivo. Tu bota essa face, foi, mãe? Eita, aí foi completo. Além do Sistema Nacional de Arquivo, 2021, Sistema de Gestão de Documentos de Arquivo, Administração Federal, 2003. E existem ainda sistemas estaduais de arquivos, 17, 63% da Federação. E desse, não, vou comer nada, Ele, eu vi comendo madrugada. não. Eu vou deixar isso para a Parmegiana. Para onde? Instituições de Perfeito. 1990 e os demais, após a entender a incidência, foi em Não dá nem para 1980. ver nada mais. Eita, Dá-me aqui. estaduais, conforme Não dá Jardim. para ver a cenoura, não dá para ver o milho, porque senão vai ficar falando, mãe. Aqui Nacional de ficou Arquivos não vendo, foi tem que tomar viabilizado banho. até o Minha momento do salsicha Conselho para passar Nacional de vergonha. Arquivos e Política Nacional de Quem Arquivos que é, também menino? foi Como definida, será para ficar falando? implementado e faltam mais sobre o assunto Eu nunca vi efetivamente estaduais implementados nos casos que foram condições raça. funcionalmente Menino, atual. para quem